da rua. Aqui é som da rua. Aqui é som da rua. Eu sou Simvaldo de Gamileira e há muito tempo, desde a idade de 5 anos, que a gente vem mexendo com música, né? E é apaixonadíssimo por música, né? Tudo que eu aprendi a fazer foi só. Fazer viola, ninguém me ensinou, tocar viola, ninguém me ensinou. Acho que a gente nasce pra isso, né? Eu comecei a mexer com música, fui fazendo uns instrumentozinhos, né? Puxando umas cordazinhas num pedaço de pau, né? Aquelas latrinhas de marmelada, a gente fazendo um instrumentozinho, pondo o tampo da frente e o braço. Dia 13 de dezembro, com amor e devoção, dia de Santa Luzia, padroeira da visão. Nós se conhecemos na igreja da Gamileira. Ele foi me ensinar a tocar violão, né? E com isso nós conhecemos lá e nós celebrava a missa e nós acompanhava a missa tocando. Santa Luzia de Gamileira, essa santa tão querida. Isso aqui é rabo de cavalo. Isso aqui é os cavalos da região, quando facilita um pouquinho, eu tenho que cortar um pouco do rabo para fazer isso. Às vezes o compadre tá tomando uma pinga lá na venda, lá no boteco. Ô compadre, paga uma pra mim e aquilo e aquilo outro. Enquanto ele está proseando, eu corto um pouquinho do rabo do cavalo, que eu preciso fazer minha rabeca, né? Esse aqui é meu filho, o Simvaldo Júnior, né? Esse aqui é o Moisés Pimenta. Esse aqui é o Afonso Pimenta. E os três, tudo de uma família só, tudo de família Pimenta. O trabalho que hoje está pimentado. Os pássaros também são músicos, né? Os pássaros são músicos, eles cantam, né? O galo levanta de manhã no terreiro e canta. Então música é uma coisa sagrada, é uma coisa de Deus, né? Minha fé de sertanejo, tirada do coração, nos acordes da viola, vem a minha inspiração. No cantar da passarada, contemplo a natureza. É paz e harmonia. Então, já pensou nossa em música? Chora minha viola, chora, nos singelos versos meus, nasce do bem querer e na grandeza de Deus. Eu queria viver da arte, que seja tocando, que seja fabricando. Eu não sonho em grandes dinheiro, eu sonho em viver com a arte, né? Se estiver na cozinha lavando um prato e cantando, pode faltar até o arroz na panela que tá feliz do mesmo jeito. A roça virou cidade. A pessoa chega na roça 7 horas da noite, só tem boa noite e até amanhã, porque vai tudo pra novela, né?